Fala galera, beleza? Thiago na área, de volta aqui no canal. Faz um tempo que eu não gravo esse tipo de vídeo aqui pra vocês, então hoje eu resolvi gravar novamente um vlog, novamente um diário aqui pra vocês. E eu tenho algumas coisinhas pra mostrar pra vocês assim logo de cara, tipo algumas coisinhas assim, tipo 10 coisas. Primeira coisa, gastei 300 pilas só pra renovar a minha carteira que já tava vencida. Segunda coisa, gastei 200 pilas só com a consulta com o Dr. Thiago, que é outra coisa que eu quero falar pra vocês, que agora a porra ficou séria, irmão. Agora eu vou bater o 100 quilos sem migué. Terceira coisa, que a semana eu gastei 200 pila de gasolina, então ali já se somaram R$ 600 de prejuízo ou investimento, entenda como você quiser aí. Quarta coisa, eu tava com meu ouvido inflamado, então eu fui no médico e ele me receitou dois remédios ali, então foram mais R$ 88 pro estouro, então totalizando já R$ 688. Tô ficando pobre, não aguento mais viver desse jeito. Brincadeira. Mas se eu tô ficando pobre, eu tô. Quarta coisa, essa semana choveu. Isso é muito bom, cara. Primeiro que vai encher a lagoa. Segundo que a gente já tava 3 meses, eu acho, de estiagem, 3 meses de seca aí, cara. Já tava tudo pegando fogo. Tinha, meu, era só noticiário de mato pegando fogo e tal, pegando fogo. Pra vocês terem uma ideia, tava o meu, assim, o mato tava amarelaço. Meu, tava muito assim. Tava morrendo as plantas, a grama já tava morrendo e tal. Tava uma tranqueira aqui. Agora eu até me perdi na conta. Quantas coisas eu já falei pra vocês? 5, 6? Foi uma porrada, né, irmão? Mas então, eu até me perdi na conta aqui de quantas coisas eu já falei pra vocês que aconteceram comigo essa semana aí. Mas enfim, eu vou falar agora um pouquinho da consulta com o Dr. Thiago. Qual que é o intuito? Por que que eu tô fazendo isso? Vou tomar bomba? Não, não vou ainda. No momento, não. Não vou também. Não pretendo tomar agora de início, de imediato. Quem sabe um dia, quando eu for competir lá pra frente, beleza, daí talvez sim. Mas agora eu quero primeiro falar pra vocês um pouquinho sobre isso daqui. Sobre esse cara aqui em cima e sobre o que que a gente vai fazer. Então, ele me deu uma porrada de exame pra fazer. Deixa eu ver aqui quantos. Calma aí, galera. Calma aí, calma aí, calma aí. Aqui eu vou ter que fazer um teste ergonômico. Então, de esteira aí. Teste pra ver como que tá o meu coração e tal. Vou deixar aí como é que funciona na telinha pra vocês. Um vídeo rodando aí de como é que é um desses testes aí. Então, presta bastante atenção aí. Mas é rapidinho, tá? Ó, eu vou contar até 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora tô de volta aqui com vocês, beleza? Olha só, ele me deu isso aqui que eu tenho que fazer esses exames aqui, ó. Tá vendo? Só aqui tem 32 coisas. E aqui tem mais uns negocinho aqui. Ah, eu tenho que fazer uma ressonância magnética do meu ombro, que vocês sabem que o meu ombro tá zoado, esse ombro aqui já tá incomodando um tempão. Tem até vídeo aqui no canal falando disso. E aqui também tem uma receita para fazer uma bioimpedância com o cara que trabalha com o Dr. Thiago lá. Deixa eu ver aqui, eu não sei se tem o nome dele aqui em cima. Não, acho que não tem o nome dele aqui. Enfim, beleza. Mas eu tenho que fazer uma bioimpedância, aproveitar que eu ganhei ela de graça, né? Valeu, Dr. Thiago. Obrigado aí pelo presente. E galera, então vocês viram aí que tá mudando o cenário aqui do canal. O bagulho tá ficando louco, tá ficando sério. Eu tô aqui pra botar o shape. Eu tô aqui porque eu falei pra vocês, eu me comprometi em mostrar pra vocês aqui que eu vou bater 100 quilos. Então isso aqui é só pra regular minha parte hormonal. Pra vocês que estão achando que já vou entrar pra parada de esteroides, anabolizantes, fica bem ligado aí que eu não vou fazer isso agora de imediato. Não vou fazer, talvez lá pra frente eu faça. Preste bem atenção pra mim aqui, olha pra mim, ó. Olha pra mim, irmão. Eu não vou fazer isso agora. Mas esse cara aqui, ó, Dr. Thiago, vai me ajudar a regular naturalmente, primeiro, de primeira mão aqui, os meus hormônios. Ver o que que tá de errado, ver o que tá certo. Porque a galera já acha assim, pô, o cara se consultou com o médico esportivo, vai tomar bomba. Não, não é bem assim, irmão. Eu tô aqui pra cuidar do meu corpo. A gente tá aqui pra corrigir o que tá de errado, pra melhorar o que precisa ser melhorado, pra botar a casa em ordem aí, então. Preparar meu corpo pro sofrimento. Ver o que que eu tenho nesse ombro aí, aproveitar e fazer essa ressonância magnética. Beleza, galera? Esse vídeo aqui já tá bem longo, então eu vou desligar isso aqui. Eu vou fazer umas paradas aqui no meu computador. Porque, cara, outra coisa que eu queria falar pra vocês: eu tô ficando vadio. Meu Deus, como eu tô vadio, cara. Eu assumo isso aqui. Velho do céu. Não tô vadio pra trabalhar, não, essas paradas aí, não. Mas assim, ó. Tem um monte de coisa pra fazer. Estudar. Eu tenho curso comprado aqui. Eu preciso estudar e eu não tô estudando. E faculdade meio que de lado. E tá uma. Meu, tá uma tranqueira, galera. Tá uma tranqueira. Então eu preciso me focar aqui. Vou parar de falar pra vocês aqui porque eu já falei pra caramba. Se você estiver gostando dos vídeos, se você estiver gostando, deixa um joinha, cara. E se você não estiver gostando, comente aqui embaixo. Por favor, galera, por favor, comente aqui embaixo alguma coisa que vocês não estão gostando, que eu possa melhorar e possa trazer uma melhoria aqui pra vocês. Se vocês não estão gostando, alguma coisa tá fazendo vocês não gostar. Comenta aqui embaixo o que que é essa coisa, que daí eu vou saber. Quem sabe eu consiga melhorar o vídeo aqui pra vocês. Se liga nisso, galera.
cara. O pior é isso aqui, ó. Do dia 22 do 5 até o dia 31 do 7 pra responder. E olha só quantas provas eu tenho pendentes. Uma, duas, três, quatro. Vocês estão vendo isso aqui? Caramba, velho. Vamos ver se aqui também tem. Não, esse aqui não tem ainda. Só consigo fazer isso aqui. Mas mesmo assim, galera, meu, quatro provas pendentes. Isso que dá deixar tudo pra última hora. Não dá certo, não dá. Tem que fazer na hora, que daí fica muito mais fácil do que deixar as quatro pra fazer de uma vez. Vou fazer tudo isso aqui hoje, né? Tenho até meia-noite pra fazer isso daqui. Então vamos fazer. Bom dia, galera. Voltei da academia aqui. Eu tô aqui na lagoa agora, olha só. Pouquinho de água já tem, hein, pai? Segura nós que o bagulho vai ficar louco aqui nessa lagoa. Eu tô cheio de peixe, cara. Já tô me vendo domingo à tarde, sábado à tarde aqui, ó. Só na pesca, irmão. Pesca, mesa de canaça aqui, pá! Já era. Eu vou parar de falar, eu volto com vocês depois, porque tem um vento do caramba. Vocês estão vendo aqui, olha ali as folhas. Tá ventando em tudo aí, então o áudio deve estar uma merda. Então eu volto com vocês daqui a pouco. Talvez na praia, talvez lá em casa. Vamos ver, vamos ver. Volto com vocês aí, fica ligado. E fica com a gente aí no vídeo, né, rapaz? E a lagoa, vocês estão vendo aqui, encheu, né? Falei, galera, que nós ia voltar pra praia, tio! Falei, Andrei! Cash, pega! Fiques, vem cá, nós! Vai te dar! Mas vem cá! Vamos dali! Galera que não gosta de mega funk aí, só lamento, porque hoje nós vamos escutar mega. Mega vai dar ali de cima até baixo. Nós não estamos de máscara porque no Ervino não tem coronavírus. E também meu ovo coronavírus, cara. Se foda, né? Coronavírus é o caralho! Não imaginei que ia dar sol hoje, né? Não. O que que tu acha? O que que tu tem pra dizer aí pra galera? Um belo e o famoso sábio Zeppelin tem a dizer para a galera. Primeiramente, um bom dia, boa tarde, boa noite, né? Não sei que horário vocês vão estar assistindo esse vídeo aí. É o seguinte. Choveu a semana toda pra caralho. Lembra, editor? Bota o pi aí no... Hoje de manhã, aquele diazinho nublado, ia chover. Entramos dentro do carro, vapo, saiu o sol, tio. Agora é só... Também não tem como chover com mega, né? Essa putaria do jeito que... Agora... Slabau, chilada bumsa. Olha só esse marzão, tá bonitão, cara. Tá baita, tá baita. Parece eu. Já imaginou isso, Andrei? Partiu iate agora? Partiu iate. Deixa eu ir lá pegar meu caiaque. Explica pra galera o que que é essa proteína de alto valor biológico aí. Se aqui você estiver perdido em uma ilha deserta, se você comer um desse aqui, você vai conseguir muitas proteínas. Isso aqui é o equivalente de comer um boi inteiro, cara. Como eu estou bem nutrido, esse aqui eu vou devolver pra natureza. Ó, se você estiver perdido, sem uma faca, você pega um caranguejo aqui, ó, como você pode ver, ó. Esse aqui virou uma faca, cara. Esse co... Ó, não cortou, mas ó, isso é pra vocês ficarem ligados que isso aqui é afiado, tá? Ó, vou ensinar vocês. Vocês puxam, ó, como vocês podem ver, não acontece nada. Isso aqui, ó, vocês usam assim, ó, tipo tesoura, tá ligado? Vai cortando, o que, que vocês quiserem cortar aí, ó. É, mas é aquele negócio, eu não tô perdido numa ilha, vou devolver pro mar. Vamos fazer a devolução do bicho. Vou fazer a devolução, porque pode ser que tenha uma ilha deserta onde é que tem alguém perdido, né? Vou devolver o mundão aí, ó. Uau! Galera, a gente não fala só merda também. A gente faz atividade física. Sai pra dar uma corridinha aí, né, pai? Você é louco? Nossa, mano, o Zeppelin ali já terminou. Ai, fazer uns 30, 40 minutinhos de corrida aí. Só pra não passar o sábado em branco, né? Fique de atleta, naipe jogador. Pô, André, não consegui te acompanhar, cara. Mostra pra galera como é que se corre ao pôr do sol. Ai. Pô, assim é top pra correr, né? Vista de... Final de tarde, eu andei, corri 100 metros aqui, estou cansado, mais ou menos assim. Como vocês podem ver, Andrei, explique essa situação para a galera. Este buraco aqui foi provavelmente feito por um peixe aí nativo da região aí da praia, certo? Só que é o seguinte, esse aqui é um peixe, o famoso peixe, eles têm iniciais, FDP. É um peixe assim muito... Ele é da nossa espécie brasileira aqui, que ele faz esse buraco aqui. Mas, tipo, como essa aqui é uma praia habitada, isso aqui é um perigo pro pessoal, tá? Porque ele pode vir aqui e quebrar o pé da... Viu? É muito perigoso! Ele pode, como vocês podem ver... Quebrar a perna aqui, se ó. Machucar. É, galera.
Não se faz isso aqui, cara. Vai que alguém pisa aqui dentro, uma criança pisa aqui dentro. De noite ainda andando. Porra, irmão. Tem que cuidar, né, tio? Tomar um pouquinho mais de cuidado, né? Agora a gente tá andando, cara. Meu Deus, cara. Não aguento correr? Depois de meia hora correndo, cansou. Cansou. Vocês podem ver que até tá mais escuro, acreditem na gente. Editor, bota um pouco mais escuro essa merda aí. Galerinha, voltei da praia aqui já. Tô finalizando esse diário. Meu, e tá ficando frio. Tô aqui atrás no pasto de casa, vocês estão vendo aí. Cara, mas tá ficando gelado aqui. Vou finalizar esse vídeo aqui agora. Se você gostou, já deixa o joinha, né? Esse vídeo aqui foi um vídeo, assim, não tinha muito conteúdo pra vocês, né? Mas mostrei, assim, o meu diário, né? Um vlogzinho aqui. Não tinha muito conteúdo diferente pra vocês aqui. Mas os próximos vídeos vão ser vídeos informativos de novo, beleza, galera? Vai ter vlog, vai ter vídeo informativo, vai ter vídeo de desafio, vai ter um monte de coisa. Beleza? Valeu, um abraço, até a próxima, galera, né? E se inscreve no canal e compartilha esse vídeo se você gostar. Valeu!